Vocês, espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal Morando na Roça e você está convidado para assistir esse canal maravilhoso. Por quê, pessoal? Hoje nós vamos começar a nossa plantação de milho aqui. Começar a minha plantação de milho, por quê? Vocês viram no vídeo passado que a gente gradeou, a gente trabalhou aqui em cima aqui, né? A gente queimou. Muita gente veio nos comentários falar para mim que, Vaguinho, por que você fez isso? Gente, mas tudo por uma boa causa. E de antemão já falo para vocês que isso aqui é um verdadeiro adubo para a terra. Não queimou muito o solo, não queimou o solo 30 centímetros, 20 centímetros. Muitos comentaram, muitas pessoas falou comigo, Vaguinho, você vai queimar o solo todo, vai estragar. Então, pessoal, quero dizer para vocês que vai ser bom sim para o milho, porque aqui na nossa região, antes de começar esse vídeo, eu vou explicando para vocês que a gente acostuma a queimar, queimar para depois plantar. Então, o meu aqui não foi diferente, né? Eu expliquei para vocês porque a gente não colocou o trator naquela palheira por causa que ia embolar. Eu expliquei no vídeo passado, quem perdeu o conteúdo passado, eu vou deixar na descrição desse vídeo, beleza? Então, pessoal, hoje nós vamos começar a plantação. Então, já peço para vocês, quem não se inscreveu nesse canal, já desce aqui embaixo, se inscreva. Curta, compartilha nossos vídeos nas suas redes sociais para estar assim ajudando a gente aqui no canal, Morando na Roça. Vaguinho, vamos lá. Com o que você vai plantar? Vou plantar com a verdadeira matraca. Muitos chamam isso aqui de matraca, pessoal. Olha aqui, ó. Essa aqui é a verdadeira matraca, tá? A matraquinha. Tem muita pessoa que falou assim, Vaguinho, como é que planta com isso aí? Eu vou dar uma demonstração hoje pra vocês. Vocês vão ver eu plantando, né? Com essa matraquinha aqui. E aí vocês vão observar como é que vai ser feita a plantação. Então, eu comprei uma semente de milho ali e já vou explicar pra vocês. Eu não sei, nunca usei essa semente de milho, então... Eu vou usar ela, mas eu ainda não sei como é que vai ser o procedimento. Então, já não vou falar que ela é boa, se ela é ruim, mas eu vou plantar com ela. Então, se ela lá na frente ela não prestar, aí eu vou fazer o quê, né? Quem me vendeu vai ter que se lascar. E já quem me vendeu, eu já vou falar até o nome dele. É Claudinei. Tá, Claudinei? Se essa semente não prestar, é sua culpa. Então, pessoal, é o seguinte, tô brincando. Essa semente eu comprei lá na Real Agropecuária, tá? Quem não comprou a semente ainda... Tem lá a semente para vender lá na Real Agropecuária, aqui na nossa cidade de Buritis. Pode dar uma passada por lá. Tem 1051 e tem essa aqui, que é da marca de Solo Sementes, tá? Esse milho aqui é o seguinte, eu vou deixar a marca aqui mostrar para vocês. Esse milho aqui, ele é o milho normal, para dar para galinha. Tem o milho 1051, que é o que a gente planta para pamonha. E tem esse aqui, né? Só que o grão dele é mais pequeno. Então, o que acontece? Eu vou plantar desse aqui para mim ver o que, que vai dar, se vai dar certo ou não. E se der bom, eu vou falar para vocês. Vamos ver se a gente consegue comer uma pamonha dele, né? Então vamos lá para começar o trabalho. Eu quero que vocês acompanhem aqui que jeito que eu vou colocar aqui na maquininha, ó. Olha aqui, ó. Vou derramar o milho aqui dentro. Aí vocês podem estar usando assim, ó. Eu não costumo mexer não, pessoal. Pra não derramar e ver quanto ela engasga, é bom dar uma chacoalhada, né? Então eu coloco um pouquinho, média de um litro só. Aí eu deixo um pouquinho. Eu comprei dois pacotes e aí eu vou plantar. Vou deixar essa semente por cima aqui, porque senão o passarinho vem aqui e já aproveita, né? Vamos ver agora como é que vai ser a plantação. Primeiro eu vou fazer o teste, se ela tá caindo, beleza. Sempre eu gosto de deixar cair duas sementes. Uma, duas. Melhor duas. Tem hora que a matraca da engasgada solta três, mas isso não é legal não, tá? Sempre é bom colocar duas. Ó. Duas. Colocar três. Duas. Ó. Uma, duas. Tem hora que ela joga um, tem hora que ela joga duas, assim vai. Mas o importante tá caindo de 3 para cá, de 3, 2, 1, muito não, tá? Então vamos lá plantar, para nós ver o que vai dar. Deixa essa semente aí. E eu vou deixar o celular no tripé, para gravar aqui. Vocês vão ver do jeito que vai ser a plantação, beleza? Música.
Bom, galera, nós estamos aqui mais uma vez para informar vocês. Tá dando uns pingos aqui e tá eu, Gabriel, aqui embaixo aqui. E o que que você acha, Gabriel? Vai cair água ou não vai? Vai cair água. Vai? Vai. Então, Gabriel é o homem do tempo. Se ele tá falando que vai cair água, certamente vai cair água. Concorda? Uhum. É mesmo. Então, pessoal, é o seguinte, nós estamos aqui cuidando. Mas já, ó, só de falar, tá estiando. Você tá mentindo, Gabriel. Tá parando. Então, pessoal, se nós parar, nós falamos para vocês que nós paramos. Mas eu acho que o tempo tá formando ali, mas dá para nós plantar mais milho aqui, aqui embaixo. Beleza? Vamos lá. Bom, pessoal, agora chegando aqui com mais uma carreira aqui, finalizando essa carreira. Mostrar para vocês, a gente já fez para lá, já plantei tudo para lá já. Agora eu vou pegar daqui para frente. Resumindo, pessoal, um saquinho de milho já acabou já. Só tem um restinho aqui, ó. Só tem um restinho de milho aqui dentro da máquina. Vou terminar aqui, vai dar 5 ruas mais ou menos. E aí eu vou terminar essa máquina aqui e já entrar no outro saquinho de milho. Pessoal, deu uns pingueiros, umas pingagens, bastante chuva mesmo, assim, uma chuva escaiada, sabe? E aí deu uma acalmada na terra e o sol também se foi. Então tá bem calmo agora, às 4 horas da tarde. Então pra gente trabalhar aqui na roça, tem que aproveitar esse tempo pra não ficar naquele sol. A gente trabalha até a noite, tem bem na boquinha da noite pra aproveitar esse tempo. Aqui na roça a gente tem esse esquema. A gente trabalha até mais tarde um pouco, porque mesmo assim, a gente cansa, mas cansa mais pouco. O mais difícil é o sol, sol que raia, e aí acaba cansando a gente mais. Então vou aproveitar. Aí se a gente não dá pra terminar, hoje é dia 11, tá? Se a gente não dá para terminar, só vou terminar depois de amanhã. No caso, vai ser no dia 13. A gente termina. Porque para plantar, pessoal, lembrando aqui, eu vou deixar uma dica para vocês. Quem gosta de plantar mandioca, que é a macaxeira, é plantar na minguante, tá, pessoal? Planta na minguante, porque se você plantar fora da época, fora da lua certa, ela não vai dar uma mandioca, uma macaxeira boa, as raízes boas. Por quê? Tudo que se planta abaixo da terra, no caso, debaixo do chão, aqui, a mandioca, que é a macaxeira, a mandioca, a macaxeira, a batata doce, tudo tem que ser na minguante, tá? Tudo que dá acima da terra, pode plantar na crescente, na nova, tudo dá bom, tá bom? Então por isso que a gente está aproveitando e plantando, porque dia 16 ela já é minguante. Então estamos aproveitando e fazendo nossa roça aqui, o nosso agro, tá? Nossa roça de milho, e vamos produzir milho e vamos comer polenta. Uns falam polenta, outros falam polenta com angu. É a polenta, é o angu, é o mingau, é o curau, né? Muita gente conhece como angu, como curau, e assim vai, cada região conhece de um jeito, tá bom? Então é isso aí, pessoal, vamos lá, vamos descer lasca porque tá só começando. Pessoal, concluímos aqui até uma parte, não deu para terminar, tá? Quase 6 horas já, e ficou só um restinho no saquinho. Só ficou essa parte aqui para lá sem plantar, mas a gente vamos terminar depois de amanhã. No caso, igual eu falei para vocês, vai ser dia 13, terminando esse serviço aqui. E aí, qual o segundo passo, Vaguinho? Depois que plantar, o que, que você vai fazer agora? Segundo passo, eu vou comprar... Comprar não. Já vai preparar o remédio para a gente bater no milho. E também um adubo, que a gente já tem um adubo ali já que a gente ganhou. Aqui da Secretaria de Agricultura, para a gente estar batendo, para a gente estar jogando na terra também, junto ao pé do milho. Não pode jogar no pé do milho, uns 20 centímetros mais ou menos. Fora do pé do milho, né? Então é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. A gente plantando milho aqui na roça. A nossa primeira lavoura de milho aqui no rancho, morando na roça. Desse lado de cá, onde a gente gradeou. E é um motivo de honra estar com vocês e mostrar para vocês um pouquinho do nosso trabalho aqui. Então se você gostou desse vídeo, curte, compartilha. Inscreva no nosso canal, você que não é inscrito ainda. E um grande abraço do Vaguinho aqui do canal Morando na Roça. Não deixe de passar no nosso Instagram, beleza? Vaguinho YouTube, arroba Vaguinho YouTube. Você vai estar por lá. Vou ali passar ali, pegar minha garrafa. E é isso aí, pessoal. Forte abraço e com Deus, que é a melhor companhia. Até o próximo vídeo. Nós plantando milho, beleza? Finalizar esse serviço aqui. Valeu!